bateu antes em algum veículo, para-choque, caiu, ou foi um homem que foi arrastado de um lado da avenida até o outro? Você tem essa informação? Tenho sim, Joel. O que voa ali do outro lado da calçada é o para-choque desse carro que fica cortado. O homem que entregava panfleto, ele ficou prensado no carro e o muro do shopping, Joel. Ok, vamos ver a reportagem completa. 800 quilos de maconha hoje em uma casa em Uberaba, o homem foi preso.